Então a gente se programou 2 meses antes para acontecer esse evento. Então a gente separou a equipe e a equipe ficou responsável em arrecadar brinquedos, a lanches, essas coisas, e hoje vocês viram o resultado de tudo isso. A gente já foi entrando e as crianças já foram olhando pra gente, seguindo a gente, porque as outras atrações a gente teve que avisar e chamar. E essa atração do contrabando, dessa apresentação, a gente não teve que chamar. A gente só olhou pra eles e eles vieram seguindo. A gente não pensou, a gente pensou, vamos ter que anunciar. E não, quando a gente foi ver, já tava todo mundo lá. Isso foi, eu não sei, não sei se é que... Eu não sei se a gente tem alguma coisa, se eles... Eu acho que a gente mostra que a gente é igual, sabe? A gente não tá num palco e eles distantes da gente. A gente tá pisando no mesmo lugar que eles. E aí isso atrai eles, porque é essa proximidade que na arte acaba não tendo, né? Eu sou atriz e vocês são o público. Não, a gente é igual a eles. E eu acho que é isso que atrai. Isso que gera essa atração mútua, né? Nossa, pra eles e deles com a gente. E aí foram, e aí ficaram... É caro, nem sei, é muito louco isso. Que são realizadas aqui no Alemão, ele tem esse espírito de harmonia, né? Acho que quando chega esse momento que envolve crianças, envolve várias pessoas, e quando temos atitudes e pessoas com vontade de trabalhar, a gente consegue ter esse dia que aconteceu aqui hoje, né? Um dia feliz. Considero um dia feliz, um dia de alegria, um dia onde conseguimos vencer mais uma barreira aí, né? Com todas essas crianças ganhando seus brinquedos, saindo daqui felizes, ganhando seus doces, comendo doces, pulando, cantando, dançando, né? Tendo todo esse tipo de alegria. E eu ajudei na recolha dos brinquedos, na campanha de arrecadação, consegui com os amigos do bairro, da faculdade, e fizemos aí trazendo um pouquinho de alegria para as crianças, né? Quando eu era pequeno, meus pais tinham condição de me dar um presente. Eu não sei. Tem muitos pais aqui que têm condição de dar um presente para os seus filhos, assim como tem outros que não têm. Toda criança sonha em ganhar um presente. Não adianta você falar, não sei o que, toda criança adora ganhar um presente. Então a gente pensa assim, poxa, naquele dia vamos trazer um pouco de felicidade para essas crianças, entendeu? Para elas ali se divertirem, esquecerem um pouco dos problemas que talvez elas vivam em casa. E é isso, é trazer alegria, trazer um sorriso sincero. Criamos um evento 10 dias atrás e botamos para bombar, compartilhaça. E um amigo vai falando para outro, vai falando. E aí quando a gente viu, já tinha mais de 100, assim. Tinha mais de 100 de presente. Você pensa assim, pô, não é muito presente, mas poxa, a gente doou para mais de 100 crianças. A gente tá fazendo a nossa parte, entendeu? Quem dera se todo mundo fizesse de pouquinho em pouquinho ações, não só como o Dia das Crianças, mas outras ações. Tem Natal aí, tem alguma coisa relacionada à leitura, sabe? Outras coisas assim. As crianças, elas são seres ingênuos, então assim, você não vê, você sente um sorriso de gratidão, sabe? Às vezes um abraço de felicidade, tá recebendo aquilo. E é um gesto, sabe, é sublime, assim. Maneiro pra caramba. Valeu a pena? Pô, claro. Tamo aí, pô. Sempre que precisar.